What are you cooking? Pipers? Estou, rapaz. Faz como estavas a fazer agora. Lá do fundo e depois faz, como fizeste há bocado. Não vá, bora, vá, última vez, bora. Vá, bora, última vez. Então, rapaz, força. Bom, tá bom, vai. Vai. Então, já te cansaste? Então vá, agora sou eu.